Dia 3 de março, dose dupla. Leitura no segundo livro de Reis, capítulo de número 2, versículo de 1 a 11. A história dos profetas Elias e Eliseu na Bíblia é rica em detalhes da maneira maravilhosa como Deus os conduzia. De fato, foram dois profetas incríveis. Isso porque se submeteram ao agir soberano de Deus. O texto de hoje relata o momento em que o bastão passa de um profeta para o outro. A partir dali, o trabalho de Elias teria continuidade na vida de Eliseu, semelhante ao que aconteceu com Moisés e Josué. Imagine-se no lugar de quem recebia o bastão. Não devia ser uma situação muito confortável, pois sabiam que por si sós não eram capazes de substituir os seus antecessores. Precisavam de alguma garantia. Por isso, Eliseu faz um pedido interessante. Ele quer receber por herança uma porção dobrada do espírito de Elias. Ele não estava pedindo nenhum poder mágico, mas apenas o reconhecimento de Elias como pai. Nos tempos antigos, os filhos primogênitos tinham direito ao dobro da herança em relação aos demais. E Eliseu sabia que precisava do que Elias tinha para enfrentar os desafios que ele teria adiante. Ao submeter-se à condição dada, Eliseu presencia Elias sendo levado ao céu extraordinariamente e tem o seu pedido atendido. Assim, pode seguir com coragem e ousadia o ministério que Deus lhe confiou. Percebemos nessa história que a atitude de obediência submissa é o que de fato compensa. Obediência rebelde seria meramente cumprir ordens. Obedecer com humildade é estar disposto a fazer o que é revelado na palavra, mesmo que à primeira vista pareça besteira. Mas, ao fazer a vontade de Deus, sabemos que estamos no caminho certo. Essa atitude de obediência submissa é exatamente o que Jesus teve ao entregar voluntariamente a sua vida na cruz por causa da nossa rebeldia contra Deus. Isso nos dá condições de também sermos bênçãos para os outros neste mundo. Quanto mais nos submetermos a Deus, mais Ele age em nós e por meio de nós. Essa foi a leitura do nosso devocional Presente Diário. Se você também quer ter o seu, acesse loja.transmundial.org.br.